E aí, pessoal ligado no Icarros, a gente está aqui com o carro chinês mais caro do Brasil, o JAC T80, que custa a partir de R$ 144.990. O preço dele subiu em relação ao lançamento por conta da alta do dólar. Mas esse T80 que está aqui com a gente custa R$ 6.990 a mais, que ele vem com um sistema de som Infinity Premium de 280 watts com 10 alto-falantes. Esse sistema de som é animal e tem também teto solar panorâmico. Vamos dar uma olhadinha agora em todos os detalhes do JAC T80. Vamos começar aqui pelas medidas, porque ele é bem grande. São 4,79 m de comprimento, 1,76 m de altura, 1,90 m de largura e o entre-eixos tem 2,75 m. Esse carro vem com motor 2.0 turbo, 4 cilindros, somente a gasolina, com 210 cavalos e 30,5 kg de torque, além de um câmbio automatizado de dupla embreagem com 6 marchas. 0 a 100 desse SUV grandalhão aqui, 9,2 segundos e chega até 217 km por hora. De detalhes aqui, o que ele tem de interessante é esse farol, com iluminação de LED na parte de cima e bloco elíptico, a grade em cromado aqui, típica da JAC, com esse desenho bem agressivo, farol de neblina também bem parecido com os modelos da marca, e a carroceria bem volumosa, dá pra ver aqui um estilo bem semelhante a modelos coreanos. E pensar que os carros chineses de antigamente eram clones de modelos internacionais, aqui o T80 tem muita personalidade própria. Aqui essa lanterna, ela fica inteira na tampa do porta-malas e dependendo da cor da carroceria, ela vem em cinza, não em vermelho como tá aqui. Tem também aqui as luzes de ré e saída fake de escape aqui, ó. Não é a saída de escape desse lado e não é a saída de escape desse outro. Dá uma olhadinha aqui no tamanho do porta-malas. Ele é um SUV de 7 lugares, então você tem um porta-malas gigantesco de 620 litros, só que também com capacidade para colocar mais gente. Basta puxar aqui o banco, tem um banco desse lado, aqui para vocês verem o tamanho do espaço, incluindo porta-copos ali e um espacinho para colocar mais objetos, e o cinto, ele fica preso aqui ao lado. Vou dobrar aqui de volta o banco para vocês terem uma noção do espaço do porta-malas. E ainda tem essa função bem legal aqui, basta puxar essa alavanca, o banco deveria soltar, mas não está soltando, é, não vamos puxar, era para soltar o banco e deitar ali, mas não deitou. Vamos olhar agora os detalhes internos do T80, que ele tem bastante coisa legal. Começa pela chave presencial, então basta manter ela no seu bolso para poder destravar a porta, e aqui, painel de instrumentos completamente digital, vou dar a partida. Aqui com o botão no pedal do lado da transmissão, desculpe. Aqui eu pisei no pedal do freio. E aqui está o painel de instrumentos totalmente digital. Ele é configurável também. Nesse layout que está agora, você tem o velocímetro aqui do lado e o velocímetro digital aqui, além do contagiros e do consumo. Temos também central multimídia. Lembrando, essa tela é de 10 polegadas e aqui de 12,3 polegadas, ambas em alta definição. Central multimídia. Não tem Android Auto, não tem Apple CarPlay. Ele tem um sistema que espelha o seu celular, mas não é lá essas coisas. Tem algumas funções, ela é sensível ao toque. Dá para usar também aqui pelos comandos embaixo, que concentram. Aqui em cima você vai ter o ar-condicionado, em todos esses botões ele é dual zone. Então o passageiro controla a sua temperatura, o motorista a sua. E aqui está o mais interessante, que nessa faixa de preço não tem nenhum concorrente. Bancos com aquecimento aqui e ventilação, aliás, ventilação aqui no meio e aquecimento do lado. E um Hyundai Creta tem ventilação nos bancos, mas não tem aquecimento. E é um SUV compacto bem menor aqui que o T80. Temos essas saídas de ar aqui no melhor estilo Mercedes-Benz e um relógio analógico assinado pela própria JAC. Aqui no painel você tem toda essa superfície em couro. Aqui é couro, então material bem macio. E aqui em cima, emborrachado. Já aqui no meio, tem essa fibra de carbono, que particularmente é um pouco cafona. Num carro desse preço, desse porte, desse luxo, ter fibra de carbono, que também é aqui. E ela não dá um aspecto tão legal assim quanto poderia dar. Transmissão automatizada de dupla embreagem com 6 marchas. E um detalhe bem legal, vou colocar aqui na ré para vocês verem. Ele tem sistema de câmeras 360 graus. Então, além da câmera de ré em alta definição aqui, você tem todo o parâmetro visual em volta do carro. Coisa que, por exemplo, o Nissan Kicks tem.
Os bancos são todos revestidos de couro, independentemente aqui do que você escolher no pacote do T80, que ele vem em versão única. E temos também esse gigantesco teto solar panorâmico. Vamos dar uma olhadinha no espaço traseiro do T80? Vou botar aqui da porta para vocês darem uma olhada, como é o desenho da porta, e aqui a assinatura do sistema de som Infinity. Como eu falei, é um ótimo sistema de som. Vamos ver aqui o espaço do banco traseiro. Lembrando que o banco do motorista está regulado na minha altura, tem 1,87 m, e aqui sobra até um espaço. Só que ele tem o um banco corrediço, então você consegue colocar ele mais para frente, a ponto de eu não conseguir sentar aqui, ou mais para trás, e aí o joelho encaixa bem nesse buraco aqui. Temos saídas de ar para os passageiros traseiros, aqui uma entradinha USB. O banco aqui do lado também corre sob trilhos. Uma visãozinha aqui, um pouco mais detalhada do teto solar panorâmico. E uma visão geral do painel do T80 para vocês darem uma olhada. Esse volante está presente em outros modelos da JAC, também revestido em couro, com diversos comandos. E lá o painel de instrumentos totalmente digital. E agora eu fiquei preso aqui na porta que está com trava de criança. Vamos ver se a gente consegue sair aqui destravando a porta. E abrindo o vidro traseiro, porque alguém fez essa trollagem. Eu não consigo sair. Pronto, agora foi. Tive que abrir o vidro para poder sair. É isso aí, pessoal. Curtiram o Jack T80? Apesar dessa trollagem que fizeram comigo e eu fiquei preso no banco de trás, era trava de criança. Podem ficar tranquilos com nenhum tipo de defeito. Então, deixe seu like, deixe sua curtida, se inscreva. Não se esqueça de se inscrever lá no canal, deixe seus comentários e diga pra gente o que você achou desse aqui, que é o carro chinês mais caro do Brasil. E não perca também, em breve, no primeiro contato, aquele carinha ali, ó. O novo Lexus híbrido, o hatch híbrido mais barato do Brasil. Mas vamos nos concentrar aqui primeiro no T80. Até a próxima, pessoal!